cidade de Gaia a promover as tripas à moda do Porto. É verdade, estão a concorrer para ser uma das 7 maravilhas da gastronomia, portanto, continua a participar, votando, continua a descobrir a que sabe Portugal. É verdade, pode até dia 7 de setembro, que é o dia que terminam as votações, e para votar nas tripas à moda do Porto, basta ligar o 760-302-715, e está a ajudar a esta maravilha da gastronomia a ir até à grande final, uma grande festa no dia 10 de setembro em direto de Santarém, uma gala apresentada pelo Zé Carlos Malato e pela Catarina Furtado. Agora vamos falar com as nossas meninas que abriram esta parte. Olá, bom dia! Olá, as porta-vozes. Estava a dizer que é as cortinhas. Olá, muito bom dia. Mas podem ficar no nosso meio, pode ser? Sim. Este é um grupo que tem sede em Espinho, mas não fazem espetáculos apenas na vossa cidade. Não, o grupo é espinhense. Estreou-se em Espinho com o musical Mamma Mia, depois seguiu-se o musical No Arroz e agora vamos sábado fazer a estreia do nosso terceiro projeto, o Fama, no Cine Teatro António Lumoso, pelas 21h30. Sara? Sim. Sara, agora fala Inês. Inês, a vossa paixão por musicais e por este tipo de registro já vem ainda há alguns tempos. Sim, exatamente. Nós estreamos o musical Mamma Mia na cidade de Espinho, como a Sara já referiu. E a partir daí começamos a ter muitos convites e decidimos então não parar com isto. Quem é que faz a coreografia? Quem é que executa estas coreografias? As coreografias são maioritariamente coreografadas por mim e pela Inês, assim como a parte dos cenários, guarda-roupa e tudo o que faz referência ao espetáculo. Ao que estou a saber, este espetáculo que vocês estão a preparar e que vai estrear já é o próximo fim de semana, tem muita representação, não tem apenas dessa, tem muita área de representação. É também um desafio grande. É um grande desafio. Nós realizamos um novo casting em que arranjamos talentos incríveis e por isso o Fama, que é o nosso novo espetáculo que estreia sábado, vai ser um enorme sucesso. Convidamos toda a gente que está em casa e quem está aqui presente a assistir a este espetáculo de Santa Maria da Feira, que tem caráter solidário, por isso não podem mesmo faltar. Muito e tem a verde para quem, já agora? É para os Lions Pool de Santa Maria da Feira. Okay, muito bem, já, no Brutal, uma salva de palmas. Até já, vocês vão voltar. Vão voltar com mais uma coreografia. Parabéns por dançar neste cenário. Para nós é bom porque é bonito e tudo, mas para dançar, o relevado não é nada fácil. Eu tenho que fazer piruetas aqui. Experimenta. Deixa lá ver se consigo uma pirueta. Parabéns, ó. Um grande aplauso para o Francisco Mendes.